É hora do telespectador. Deixa eu mandar um beijo. Mais que especial para a querida cidade de Ipatinga, para o Vale do Aço. Para toda a região do Vale do Aço. Estive ontem lá no Ipatingão. Como fui bem recebido lá, né? Aos funcionários da prefeitura, a turma que faz a gestão da Secretaria de Esportes. Beijo para vocês. Obrigado por tudo. E o carinho, tirando foto, revendo amigos. O jogo foi uma porcaria, mas o jogo foi ruim todo. Vem comigo aqui, recado telespectador. Nico, diz a Dani, atendendo a um pedido da nossa prezada Dilma Laje, e eu vou te falar, quando a Dilma faz um pedido, você reparou como é que a Dani e o Júnior ficam quando chega a pedido da Dilma? Eles arrumam uma correria, vem conversar comigo. Ô Nico, a Dilma é uma pessoa normal, gente. Como qualquer outra aqui dentro. Hã? É, mas eu amo mais ela. É, mexe com cascaia. Alô, Dilma! Você é uma pessoa normal, Dilma, como qualquer outra aqui. É, mas vamos ao pedido da Dilma, né, Dani? Nico, atendendo ao pedido da nossa prezada Dilma Laje, mandamos essa mensagem de aniversário a essa telespectadora assídua do Balanço Geral, que, por sinal, eu amo. É a Shirley, diz a Dilma e a Dani, em nome da Dilma. Shirley, agradecemos pela sua audiência e aproveitamos para parabenizar pelo seu aniversário comemorado ontem. Happy birthday, diz a Dani a essa linda Shirley. A Shirley que é nossa fã aqui na TV Leste, no Balanço Geral. Ô Shirley, eu vou até fazer uma dancinha pra você hoje, fora da curva. Não tem isso não, hein? Você merece, hein? Parabéns. Ô Dani, continue obedecendo a Dilma, você vai longe. Boa tarde, Nico. Meu nome é Aline Jesuíno e moro em Coronel Fabriciano. Você anota 100 mil. Isso mesmo. Aê, ô GA, acordou, GA? Assista o seu programa todos os dias. Quero mandar um alô pra todo mundo do seu programa. Tá mandando alô pra você aí, ó. Alô, um abraço, rapaz. Abraço. Tá mandando abraço pro senhor também, diretor. O senhor não agradece, não? Ok. Tá mandando pra você, o diretor, aqui, ó. E desejar um feliz aniversário pra minha cunhada Camila, que fez aniversário quinta. É isso, você me avisa? Olha lá. Fabriciano, tá pertinho lá, ué. Comeu um pedaço de bolo, ué. Próxima! Boa tarde, Nico. Ontem foi aniversário dessa rainha. Manda parabéns pra ela. Mando demais, ué. Por favor, diz ela. Mãe, que Deus abençoe sua vida grandemente. Que a senhora seja feliz, realizada e próspera em todas as áreas da sua vida. Obrigada por tudo. Te amo. Valeu, Nico. Sou Júlia, de Maringá, Paraná. É, o programa só pega aqui, Valadeiros. É? Aí. Hã? Falando nisso, pede o diretor pra confirmar pra mim se eu já tô ao vivaço. Lá no outro site que ele me falou. Pede pro diretor confirmar pra mim. O diretorzão lá, o diretor mesmo de jornalismo. Lá naquela plataforma? Então, daqui a pouco eu vou falar sobre isso. Próxima! Fala, Nico, jogador caro! É, menino, com a panturrilha zangada, viu? É, aqui é o Alex do bairro Santo Antônio. Manda um abraço pro meu irmão Léo. O de blusa branca, olha o Léo de blusa branca aí, ó. Hoje é aniversário dele. Valeu, Alex. Próxima. Boa tarde, Nico. Manda um abraço pra mim e para o meu esposo, Gustavo. Sou a Leia, de Capelinha. Leia, beijo pro seu, um beijo pro Gustavo. Alô, Gustavo, tamo junto. Viva Capelinha. Ô, Nico, boa tarde, povo do BG. Manda um feliz aniversário pra cidade de Santa Maria do Suaçuí, que completa seus 100 anos esse mês. Santa Maria do Suaçuí, parabéns pelo centenário. Olha que coisa linda. Ah, nós temos que ir lá em Albuquerque, Júnior. Ah, centenário de Santa Maria do Suaçuí. Você é da região, moço. Me leva que eu vou. Próxima. Boa tarde, Nico. Caratinga também está ligado no Balanço Geral. Um abraço. Érica, um beijo pra você. Vamos mandar um balanço pra Caratinga lá, Nark. Fica comigo. Balança, Caratinga. Tamo junto. Próxima. Boa tarde, Nico. Quero mandar um abraço pra vocês que são nota mil. Quero mandar um abraço pro meu irmão André Boy, que fez aniversário quinta-feira. Adriana Neves Boy. Um beijo pra você, Adriana. Um beijo pro André Boy. E ele tava comemorando aniversário quinta-feira num restaurante em Belo Horizonte, que só pra sentar no restaurante é R$400. Se você comer, é mil conto. Ele me levou lá, a minha esposa. No final, ele pagou 1.400 conto de comida. Eu fui pedindo, ué. Isso aqui é os nomes tudo estrangeiro. Eu falei, eu quero um desse. Ele falou, você sabe o que é? Não sei não, mas tá aqui, deve ser coisa boa.
um negócio que eu comi lá custa R$400. Graças a Deus. Eu comi dois, 800. Hã? É. Um beijo pro boy, um beijo pra família, família Neves Boy. Beijo pra vocês. E tem boy aqui em Valadares, tem boy em Belo Horizonte, tem boy em Resplendor.